tiền là tắm chặt mà không còn giết còn thua. Chú đây đừng có điện đấy. Hả? Chú đây đừng có điện. Chơi thêm con nữa. Nhớ đây. Subiu, Bini, já. Ah, subiu, viu? Subiu. Ele tá pra lá. Não faz zoada não, que eu te mato. Olha ele, olha ele. Vai sim. E praticamente tá encurralado com a rede. Roda não. Se rodar, ele, se ele vir, a rede pega ele. Mata lá, mata, mata. Mata, mata. Olha lá, cortou. Foi arrebatar o cara. Olha lá, moço. Olha o sangue aqui dele aqui, ó. Pega. Aí, rapaz, foi na hora, ó. Tá bom, mãe, tá bom, mãe, tá bom. Já tá morto, depois de morto aí. Foi tentado. Tá morto mesmo, mãe. Cadê? Não, moço, corta não, aí tá bom, já morreu. Tá bom, vamos matar direito. Ei, moço, corta o bicho não, ei. Matar direito. Corta não, pô. Vamos matar direito. Tira a foto do bicho inteiro. Eu já fui sair na boca dele. Vamos matar direito, esse vagabundo. Desgraçado, hein? Ah, mas rapaz, ele põe pra matar mesmo, viu? É, tô filmando aí. Vai matar, nossa.